E em Montes Claros, a polícia prendeu 69 papelotes de cocaína. A droga estava numa casa no bairro Alice Maia. Os militares chegaram ao local, depois de tentar abordar um homem que já tem passagens para o tráfico. Ele conseguiu escapar, mas o outro suspeito foi detido. Quer dizer, ele deixou um amigo para trás. Aí, aí, olha lá. Aí ficou um amigo para trás e falou assim: opa, um fugiu, mas você não vai fugir, não. Você vai ficar aqui com nós, nós vamos levar você, viu?